gente, meu nome é Mirelle Cruz, eu sou do blog Blue Sky. Se você ainda não conhece o blog, eu vou deixar o link aqui embaixo pra você dar uma olhadinha. E se já conhece, muito, muito obrigada por me acompanhar. Eu finalmente criei o vlog, né? Finalmente criei o canal no YouTube. Tinha muita gente já me falando pra criar, que ia ser super divertido e tudo mais. E realmente vai ser super divertido poder gravar vídeos pra vocês. Espero que dê tudo certo, que eu consiga deixar tudo bem atualizado e agrade vocês. Pra hoje eu decidi fazer uma tag, responder uma tag, né, que é a 20 questions tag, que é a tag das 20 perguntas. E é bem pra gente se conhecer mais mesmo, só pra se distrair um pouquinho. Vamos lá? Qual objeto que você não vive sem? Definitivamente meu celular. Qual item de maquiagem você mais gosta? Eu acho que o rímel, porque é o único que realmente uso todos os dias. Qual sua flor favorita? Eu acho que margarida e rosa. Eu acho que são as duas que eu acho mais bonitas. Qual sua loja de roupas favoritas? Loja de roupa? Uma loja que eu fui esses dias e gostei muito foi a Marisa. Eu não tenho loja preferida, mas escolhendo das que eu fui esses dias é a Marisa. Qual seu perfume favorito? Meu perfume favorito hoje em dia é o Essencial da Natura, é o que eu mais tenho usado. Salto ou sapatilha? Sapatilha. Você tem boas notas? Sim, eu tenho boas notas. Quais suas cores favoritas? Preto e vermelho. Você bebe bebidas energéticas? Não, eu não tenho necessidade disso. Por mim, tanto faz. Você bebe suco? Claro. Você gosta de nadar? Mais ou menos. Você come batatas fritas com garfo? Se eu tiver em um restaurante, alguma coisa do tipo, sim. Mas se for em um fast food, por exemplo, é claro que não. Creme favorito? Eu não tenho preferência com creme, pra mim tanto faz. Por mim. Você quer se casar futuramente? Eu quero muito me casar, mas assim, isso depois de me formar, ter um bom emprego, vai demorar bastante aí. Você fica brava facilmente? Com certeza. Você está em algum caça-fantasma? Não. Tipo, né? Alguma fobia? Eu não sei se é realmente uma fobia, mas eu morro de medo de inseto. Você come as unhas? Quando eu estou extremamente nervosa ou ansiosa. Você já passou riscos de morte? Não que eu saiba. E por último, você bebe café? Claro.